pontapé de canto favorável à equipa do Benfica. Gaita joga-se na Luz, emoções do título na Luz e no Bonfim, com 0 a 0 em ambos. 0 a 0 no Benfica Estoril, 0 a 0 no Vitória Sporting. Bola na grande área, cabeceada, colisão, golo! Já! Lá! Bora! Benfica, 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 Benfica! Luizão! O capitão foi lá acima, cabeceou e marcou, Eduardo. É um canto de Nico Gaetan na esquerda do ataque do Benfica. A bola açucarada ali para a marca de grande penalidade. Luizão, Luizão, imperador nas alturas, a desfeitear. Gonçalo a cabecear, parecia mesmo um remate com o pé, uma bala para dentro da baliza do Estoril ao meio, e o guarda-redes Wagner não pôde deter o foguete. 1-0, grande vibração no Estádio da Luz, 1-0 para o Benfica. Luizão, camisa 4, o capitão, aquele que quer acabar a carreira no Benfica, o internacional brasileiro, ao 33º jogo da temporada, leva quase 3 mil minutos esta época, é o jogador mais utilizado por Jorge Jesus, marca pela terceira vez e em todas as competições com a camisola do Benfica. Conferindo, 6,5, Luz, capital portuguesa, nós somos a ter um, e o marcador assinala, Benfica 1, marcou Luizão, Estoril 0. Ver até pelos homens do Sporting, e estou a referir-me evidentemente a Magrão, William Carvalho e Adriano Silva. Grande, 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 golo! Benfica, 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 Benfica! Já! Lá! Mora! Rodrigo! Golo! É do Benfica! Rodrigo! Bola dentro, Eduardo! Vem na sequência do lançamento de linha lateral executado por Siqueira. A bola vai para a zona intermediária. Lima pega nela, depois mete em profundidade. Acorre novamente Siqueira, pressionado por dois adversários. Aqui mesmo junto à linha de fundo a queimar, a linha de fundo lado esquerdo do ataque do Benfica. Cruza para o interior da grande área. E depois Rodrigo, de primeira, de pé esquerdo, a atirar ao canto direito de Wagner. Está feito 2-0 para o Benfica, a jogar simples, a jogar rápido e a marcar o segundo. Rodrigo. Aos 19 minutos da primeira parte do Estádio da Luz, Jorge Jesus bebe um pouco de água. Marco Silva, de braços cruzados, assiste à partida e aí o Benfica vai na frente. O líder do campeonato encurta a distância para o título.